Oi, galerinha! No vídeo de hoje eu estou aqui com a minha irmã, mas ela não vai estar podendo falar, gente. E no vídeo de hoje vai ser exatamente assim. O meu primo não zerou o jogo ainda, gente. E inclusive a gente tá aqui com ele. Então a gente quer ajudar ele a zerar, gente. Mas a gente não tem certeza se a gente vai zerar. Mas se a gente não conseguir, é possível a gente fazer uma parte 2. Mas então, tô pegando essas madeiras aqui, gente, e a minha irmã tá batendo coelhos aí pra ela poder pegar a pé de coelho, gente. Gente, já que eles já estão acendendo a fogueira, eu vou colocar esse daqui na bancada. E construir o mapa também, né, galerinha? Mas então, tô aqui ajudando meu primo a pegar essas carnes, porque senão a gente não sobrevive sem comida, né? Mas eu vou voltar pra fogueira, né, vidas? Agora vou construir o mapa aqui e não tem nem muita coisa pra falar aqui no vídeo, né? Então eu acho melhor, galera, a gente acelerar um pouquinho o vídeo. Um pouquinho não, né, gente? Acelerar o vídeo todo e vocês ficam aí com o vídeo, gente. Porque esse vídeo vai dar bastante tempo de vídeo também, né? Walking down the street, rain above my head, puddles at my feet. Colors in the sky, drops are falling slow, everything around. Umbrella in the rain keeps the storm away. Underneath I stay, umbrella in the rain. Faces passing by, all in such a rush, underneath the sky. The rain, faces passing by, all in such a rush, underneath the sky. City lights to glow, raindrops shimmer bright, underneath our flow. Umbrella in the rain keeps the storm away. Underneath I stay, umbrella in the rain. Faces passing by, all in such a rush, underneath the sky. City lights to glow, raindrops shimmer bright, underneath our flow. Rain.
Oi, gente, voltei aqui com vocês e a nossa fogueira já está upada para o nível 5, só falta upar para o nível 6 e a gente tá aqui, gente, meu nome? Eu tava parada ali, né, porque eu tava vendo um negocinho do meu celular, mas tudo bem, já foi. E eu vou vasculhar o fundo do mapa agora. Vou passar um pouquinho por essas neves aqui, porque dá agonia ver o mapa em branco, em verde assim, sabe, gente? Eu vou tentar pegar pele de raposa pra mim poder andar um pouquinho mais lento na neve assim, pelo menos, né? E dar pra aquela coisinha ali, gente. Vidas, eu tinha falado em algum vídeo Do 99 noites com a minha irmã. Então já fica atento aí que eu e minha irmã estamos preparando tudo mesmo e até os... Aí, gente, eu falei que ia fazer o vídeo, só que não vai dar certo, porque eu estou gravando áudio por cima, gente. Então, como filmes tem muitos minutos, tem horas pra fazer, pode demorar muito pra mim fazer o áudio por cima. Então, já fique sabendo aí que não vai ter mais filme, galerinha. Então, vidas, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa o like, se inscreve no canal para não perder mais nenhum vídeo. Assina todos os sininhos de notificações que esse vídeo estará caindo sobre você. Não conseguimos zerar, mas curte por uma parte 2.